Origens, parte 2. A paz reinava na galáxia, mas seria uma paz passageira. Versão brasileira Cinevídeo. Pois o grande sacrifício foi em vão. O fim de uma guerra não significa o fim de todas as guerras. É uma grande ironia que a origem da guerra sempre revela a verdadeira natureza daqueles que lutam. E desde os primórdios, a humanidade começou a lutar. Guerra após guerra. Ela fervilhava sobre a Terra e não havia final à vista. No meio do desejo de derramar sangue, acidentalmente tropeçaram na semente da sua salvação. Uma grande esperança. Mas vocês também encontraram algo mais. As sementes da sua destruição. Houve muitos sacrifícios. A humanidade estava perdida em conflitos horríveis, derramando sangue sem sentido, deixando a grande terra marcada para sempre. Mas no fim, vocês deixaram de olhar para o sangue, a sujeira e a morte, e olharam para as estrelas. Vocês não desistiram da ideia de estender a mão, ansiosos, buscando um novo horizonte. E encontrar um novo lugar para crescerem e prosperarem. Pela primeira vez, toda a humanidade se uniu em uma só visão.